buscando, procurando un lugar para poder parar y descender, pero no tenemos ningún momento. Okay, so we are in Montevideo today. We are starting our tour in Montevideo. This is a Praça da Independência, one of the most important touristic places in Montevideo. We have Senhor Artigas, que es un héroe del país de la Independencia de Uruguay. So now we stopped here in a very nice and green area, um parque muito verde, bonito, onde tem alguns lagos, um bosque, e essa obra aqui que é bem interessante. This piece of art is very interesting. It shows the first gauchos. Gauchos are the mix between the first Spanish people that arrived here with the local indigenous people. Então aí uma representação do meio de transporte do povo gaúcho, os primeiros indígenas, que é uma mistura entre os primeiros espanhóis com os indígenas que já moravam aqui. On left, the Legislative Palace, the Congress Parliament of this country, designed by the Italian architect Mr. Victor Meano, Greco-Romanic style, estilo greco-romano, abrió sus puertas en 1925. El prédio ele pertence a essa é a Câmara dos Deputados, né, como seria no Brasil, onde tem 31 senadores e 50 e poucos deputados. Y a la derecha, la terminal rodoviaria, ¿no? Right, the bus station. The first World Cup. The capacity is 75,000 people, and it's the only one stadium around the world declared monument to the world soccer since the year 1983. Vamos subir por aqui para ver se a gente tem uma vista melhor do Estádio Centenário. And over here, from the top of the hill, we can see the Estádio Centenário, one of the most important buildings in the history of world sport. Ali está o Estádio Centenário, que foi construído para a primeira Copa do Mundo, um marco da história esportiva mundial. Monte del Este y la otra margen del río, que pertenece al territorio argentino, tenemos 221 kilómetros. Now we just arrived in the Plaza de la Armada, and where we have a very nice view from the city and the Rio de la Plata. Daqui da Praça da Armada tem esse mirante, onde dá para ter uma ótima noção do tamanho do Rio da Plata, que é um dos mais largos do mundo. E a cidade ali à distância. A vista é belíssima, especialmente nesse pôr do sol, porém está muito frio. A temperatura deve estar cerca de 9 graus, mas aqui nessa altura e com esse vento, a sensação térmica deve estar na faixa dos 4, 5 graus. It's incredibly cold, especially because we are in a high place and it's very windy here. So it feels like 3, 4 degrees Celsius.